acuario.
Obrigado pelo host, Xing. Como vai? Tô no final boss aqui do Wario.
Sim. Caralho. Socorro. Caralho. Putz, volta. Acho que é tipo do Clonoa. Pelo hoje. Bom dia. Fazer uma coisa aqui, peraí.
Rick Balanço.
O jogo é muito filha da puta e salva pra. Queria download pra ter o negócio que eu comprei. Ah, dá pra comprar. Tô com medo de ter mais uma forma ali.
Thank you.
GG. Production ID. Só tem dois, só tem três voice actors.
Gostei bastante do jogo, apesar desse foi nervoso. Agora eu não sei o que. Não sei o que é que eu vou jogar. Procurar um jogo aqui. Eu só fiz a live pra salvar o vote. Eu voto já.